E aí, meu amigo, e aí, minha querida amiga, tudo bem com vocês? Aqui quem vos fala é Dr. Jefferson do canal do Jefinho. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo top aqui no canal para vocês, trabalhadores, para vocês, trabalhadoras do nosso Brasil. Neste vídeo, eu vou ensinar o passo a passo de como você consultar o seu PIS ou o seu PASEP de uma maneira simples. Isso mesmo, de uma maneira simples, apenas com o seu celular. É, meu amigo e minha amiga. Então, se você deseja conferir tudo isso e muito mais, você tem que assistir este vídeo até o final. E se você, meu amigo, se você, minha amiga, ainda não é inscrito, ainda não é inscrita, não perde tempo, não. Se inscreve em nosso canal, ativa o sininho de notificações. Compartilhe esse vídeo em todos os grupos que você participa, no seu trabalho, na sua família, no seu WhatsApp, no seu Facebook, Instagram, nos quatro cantos, para que outras pessoas também saibam da real situação de uma maneira clara e autoexplicativa. Já deixa aquele like maroto em nosso vídeo, porque se você deixar para o final, você vai esquecer. Então já senta o dedo no like e vamos para o que interessa. E lembrando, se vocês desejarem nos seguir lá no Instagram, é esse que está aparecendo aqui abaixo também. Vamos agora ao vídeo que ele é de extrema importância. Milhares de pessoas têm dúvidas ainda como consultar o seu PIS, o seu PASEP por meio do celular. E eu vou trazer este vídeo autoexplicativo para todos vocês ficarem por dentro de uma maneira bem clara e bem segura. Primeira coisa que vocês irão fazer é baixar esses dois aplicativos que estão aparecendo aqui na tela. Estão vendo aí? Pois bem, primeiro deles é o Caixa Trabalhador. Segundo deles é Carteira de Trabalho Digital. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para vocês baixarem esses aplicativos também. Então, a princípio, vamos começar com o Caixa Trabalhador. Assim que você clica no aplicativo, ele diz essa mensagem aí: Olá, seja bem-vindo. Muito obrigado. Vamos aqui para a próxima tela. Quando você aguarda ali o carregamento, ele aparece essa outra aba aí. Você vai clicar ali em acessar. Assim que você clicar em acessar, ele vai solicitar para você que você coloque o seu CPF. Você vai colocar o seu CPF bonitinho. Clica ali próximo. Quando você clicar em próximo, vai pedir a sua senha. Aí você coloca a sua senha lá bonitinha. Assim que você coloca a sua senha e bota prosseguir, vai ser direcionado para esta outra aba aí. Vocês estão vendo ali em cima o meu nome completo, eu cobri ali o meu CPF, não é? E você irá clicar nessa abazinha, na primeira aí, abono salarial. Assim que você clicar, para algumas pessoas, irá aparecer lá a aprovação, irá aparecer tudo corretamente. No meu caso, está essa informação aí. O calendário de pagamentos do abono salarial mudou. O próximo é o exercício relativo ao ano base 2020. Várias pessoas estão assim. Por quê? A atualização do aplicativo, a atualização do sistema. Se você entrou e já abriu, ok, muito bom. Excelente para você. Se você clicou e apareceu essa imagem para você aí, é porque o aplicativo ou o site está em atualização. Tranquilíssimo, beleza, bem simples, não é? Agora, pessoal, vamos para o outro aplicativo, o Carteira de Trabalho Digital, que é esse que vocês estão vendo agora aí na tela. Estão vendo? Pronto. Assim que você clica nele, você é direcionado para esta aba aí, que dá ali a apresentação do seu aplicativo, não é? Carteira de Trabalho Digital. Após isso, ele vai aparecer esta outra imagem, assim que carrega. Entrar. Você vai e clica aí em entrar. Assim que você clicar em entrar, você vai ser direcionado para o site do governo.gov.br, no caso. Vai digitar o seu CPF aí. Digitou o seu CPF, vai ser direcionado para você colocar a sua senha. Jefferson, eu esqueci a minha senha. O que é que eu faço? Aí tá vendo o nomezinho ali embaixo? Esqueci minha senha. Você clica ali e é só seguir o passo a passo. É autoexplicativo. Não tem erro. Mas vamos lá. Você colocou a sua senha, coloca em entrar. Assim que você colocar em entrar, você vai ver a sua foto lá linda, como essa minha aí. Excelente, não é?
Então, e vai mostrar os locais que vocês trabalharam. Isso mesmo, vai mostrar ali os locais que vocês trabalharam. Como vocês podem ver aí no meu caso, eu trabalhei ali no Bonanza Supermercados em recuperação judicial, tá aí, não é? Numa treta aí, o Bonanza. Lá em 2006, para vocês terem ideia, eu trabalhava na época de auxiliar administrativo, lá no Bonanza. É um supermercado que tem aqui na região, certo? Também ali, admissão no comando do Exército. Trabalhei no Exército também, pessoal. Eu entrei lá em 2007. Isso mesmo. E fui sair ali do Exército no dia 28 de fevereiro de 2015. Pois é, e a partir daí estou na área jurídica, na área da advocacia, com muito orgulho e muito feliz também, certo? Então, pessoal, aí vai sair a data, os trabalhos que vocês participaram, tudo certinho, tudo bonitinho aí. Só que você vai clicar onde está aparecendo essa seta aí agora. Isso mesmo, benefícios. Quando você clicar em benefícios, você será direcionado para esta aba aí, onde vai dizer se você está habilitado, certo? Ou se você não está habilitado. Neste caso, em tela, essa pessoa está habilitada. Já saiu ali tudo certinho. E neste outro caso aí, a pessoa está não habilitada. Jefferson, mas eu consultei lá no RAIS, está tudo ok, e mesmo assim está não habilitado. O que isso quer dizer? Isso quer dizer duas coisas. Primeira, que o aplicativo ainda está desatualizado, o sistema ainda está desatualizado, se você conferiu lá na RAIS e está tudo correto, certo? Segundo, se você não conferiu na RAIS, pode ser que o seu empregador não tenha passado os seus dados corretamente, tá? No período correto. E por esse motivo, lá vai constar não habilitado. O conselho que eu lhe dou, confere lá na RAIS se está tudo detalhado, se está tudo correto para o seu pagamento. Vou deixar também aqui na descrição do vídeo o site da RAIS para que vocês possam conferir. É esse aí que está aparecendo na tela, beleza? Tranquilíssimo? Então, meu querido e minha querida, vamos lá agora para que vocês compreendam tudo nos detalhes. Eu ensinei agora para vocês o passo a passo de como vocês conferirem se irão receber o seu abono salarial PIS/PASEP pelo celular de uma forma bem tranquila e autoexplicativa, pessoal. Você também pode acessar o site gov.br, verificar lá também, como também ligar para o número 158 para saber esses motivos. E ó, antes que vocês me perguntem, Jefferson, eu fui consultar. Tinha ali um valor diferente, tinha um valor menor, tinha um valor maior. Lembrem-se de uma coisa, prestem atenção. Se você consultou e tinha um valor menor, veja o período que você trabalhou naquela época, 2020 no caso, também em 2019, se você levou alguma suspensão, se você ficou ali uns 30 dias sem trabalhar, algum mês ali sem trabalhar, se aconteceu isso com você, você terá um valor menor, certo? Ah, Jefferson, mas para mim veio um valor maior. Aí você tem que verificar se resta alguma parcela referente ao ano de 2019, que você irá receber agora em 2022, ano base 2019 e 2020. Lembrando, 2019 para quem não recebeu referente ao ano 2019. Jefferson, mas eu fui consultar, estava um valor muito alto. O que isso aconteceu? Por que isso aconteceu? Provavelmente um erro no sistema, alguma atualização que não está condizendo com o valor correto que vocês devem receber. Logo mais, nós vamos trazer mais informações para vocês. Fiquem todos com Deus, que Deus abençoe a sua vida. Se gostaram do vídeo, curte, compartilha, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito nem inscrita e não se esqueçam de ativar o sininho de notificações. Valeu, falou e fui!